Você pode estar, espera aí, velho. Você pode estar desligando a bobina do carro pro carro não funcionar e dar umas partidas pra bomba virar e jogar lá, que lá é o retorno, ó, tá vendo? Já lavei, ó, pus o óleo novo. Agora ele vai dar partida, vai estar saindo ali, ó. Lá naquele lá. Ô, velho, dá uma vou deixar ele funcionar por ele ligado mesmo, mas você pode desligar a bobina. Dá uma partidinha aí, velho. Dá uma partida? Isso, fazendo um favor. Ó, até ele sair o óleo limpinho ali. Depois a gente pega a jogadinha aqui lá pra tudo. Ó, começar a sair o óleo lá. Ó, ó, o óleo preto. Ó. Pera aí,